Muito bem, Michele, por bem-vindo ao quadro. Michele, na palavra Japaratuba, nós temos alguma vogal A? Quantas? Faz um tracinho nelas, por favor. Michele, temos alguma vogal E? I, O, U. Cadê? Faz um tracinho nela. Tem algum consoante B? Faz um círculo nela. Um círculozinho. Tá bom, filha. Você não alcança mais alto não, né? Tem alguma consoante C? D. F. G. H. G. Circule ela. Lê. Me. Ne. P. Circule ela também. Que. Re. Circule ela. Si. Tem. Segure ela. V. X. Z. Parabéns, Michelle.